vocês. Hoje vamos quebrar tudo. Tudo, como todos os anos. Aniversário do Juninho Pneu. Muita gente bonita. Muita, muita. Só tem gente gata aqui. Vai dar pra beijar na boca? Olha, complicado. Dá pra beijar na boca? Vai dar pra arrumar até o casamento. Aí. Alô, galera. Pedi pra vocês mandar um beijo pra galera da festa do Juninho Pneu. Beijo, Juninho. Parabéns. Parabéns, amor. Alô, Agito TV. A baixada é toda nossa. Da, quero te dar, quero te dar. Da, quero te dar. Quero te dar. Meu nome é Valente, que o apelido é quero dar. Da, ai, que vontade louca, ai, que vontade louca, ai, que vontade louca, difícil de controlar. Ai, que vontade louca, ai, que vontade louca, ai, que vontade louca, difícil. Quero te dar beijinho, vem cá, vem cá, vem cá. Quero te dar, quero te dar beijinho, vem cá, vem cá, vem cá. Quero te dar, Posso falar? Quero te dar. Alô, Agito TV, presente nas melhores festas em toda a Baixada Fluminense. Aniversário de Nino Pneu não poderia ser diferente. Estamos aqui com as gatas no momento, essa festa rendendo muita gente bonita, muito beijo na boca, muito funk, cerveja gelada. E eu quero saber o seguinte, meninas, tá boa a festa? Ótimo, melhor lugar, ótimo, show de bola, adoro, show, mulheres bonitas, homens bonitos, melhor coisa não há. Quem não veio, tá perdendo? Com certeza, tá perdendo, tá o máximo, maravilhoso, não tenho o que dizer, que tá o máximo. Os melhores e as melhores estão presentes hoje aqui, aniversário do Juninho Pneu. Pra terminar nossa galera aqui, nossa conversa, vou pedir pra vocês mandar um beijo pro Juninho e pra galera do Alô Agito TV. Um beijo! Um beijo! Parabéns! Parabéns! Alô Juninho Pneu, aquele parabéns, galera da Baixada Fluminense, Alô Agito TV, é tudo nosso. Ama muito tempo, não pode se divertir. Que é isso? Alô, Agito TV, presente em mais um grandioso evento. E dessa vez aqui é aniversário do Juninho Pneu, um dos idealizadores da Freinet, que toda quarta-feira bomba, né, exclusivo, todo domingo bota mais de 1.500 pessoas lá no Gregos e Troianos. E aqui estamos para prestigiar esse super aniversário do nosso amigo pessoal, um cara da galera, um cara do povo, um cara que está sempre presente nas melhores festas, nos melhores eventos e ajudando a galera. Juninho, primeiramente, feliz aniversário, tudo de bom, galera do Alô Agito TV, te desejo as maiores felicidades do mundo, que você consiga tudo que você almeja, né? E é prazeroso pra gente estar aqui dentro do seu evento, curtindo esse evento e filmando na íntegra aqui a galera. Hoje, né, aqui vai ter várias atrações, grupo de pagodes, bateria de escola de samba, vários DJs, MC, e eu vou pedir pro Juninho, cara, seu aniversário tá bonito, dá uma pausa aí mais ou menos rapidinho, como é que tá o seu aniversário, cara? Sucesso geral, sempre foi assim. O aniversário é meu, mas a festa é de vocês. Vai ter mais de 10 atrações, bateria da Beija-Flor, tudo à vontade. Pra galera toda aí. Vamos curtir, né?
Vamos curtir, todo mundo aí. A galera tá liberada, pode curtir à vontade, coração, tudo nosso. Tudo nosso, à vontade. É isso aí. Galera do Alô Agil TV, fique ligado, porque isso aqui, cara, é só o começo, ainda tem muito mais pra mostrar pra vocês. A gente pegou o Juninho pelo pé rapidinho pra fazer essa entrevista, tal, tal, tem muita gente pra cumprimentar, a gente vai terminando por aqui. Vou pedir pra você mandar um alô pra galera do Alô Agil TV, um alô pra galera da tua festa que vai estar te vendo em casa. Um alô pra galera do Agita TV aí, muito obrigado aí de estar participando em todos os nossos eventos aí. É isso aí, galera. Abraço. Alô, Agil TV, a baixada é toda nossa. Estamos aqui, aniversário do Juninho Pneu. Muito bom, muito bom. Já pegamos a entrevista à tona ainda, agora eu quero saber do produto. As mulheres estão falando que vão beijar na boca, tá liberado? Tudo liberado, esse é só o começo. É só o começo da que começou. Aniversário do Juninho Pneu, aniversário é dele, mas o presente é de vocês, galera. Quem não veio tá perdendo, olha só. Dá uma olhada. Eu não posso fazer. Vou pedir pra você mandar um beijo pro Juninho Pneu e um abraço pra galera do Alô Agito TV. Eu vou mandar um abraço pra galera que assiste Alô Agito TV, pro Juninho Pneu, que a gente veio aqui prestigiar a festa dele. É isso, galera. Continue curtindo. Beijos. E o beijo do Alô Agito TV? Beijão. Juninho já conhece, é sócio do meu pai, então ele sabe. Beijão da família Menezes. Alô Agito TV presente numa das melhores festas da Baixada Fluminense, aniversário do Juninho. A Baixada é toda nossa! Um abraço, Juninho. Felicidade, irmão. Alô, Agil TV. Parabéns. Sucesso pro programa, hein? Tá show. Isso aí. Anderson Carim. Alô, Agil TV. Aniversário Juninho Pneu. A baixada é toda nossa. Do teu corpo mais quente, deixa molhada. Vem cá, puxa teu cabelo. Uma mordidinha louca me dá. Quando a nossa música tocar, dá água na boca. Me sobe uma coisa boa, me dá. Pensamento voa, imagino. Coisas, sei lá,